Evangelho do dia, com o Padre Aguinaldo de Jesus e Maria, da paróquia São Paulo Apóstolo. Ai de mim, se não anunciar o Evangelho. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós, proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Herodes tinha mandado prender João e colocá-lo acorrentado na prisão, e fez isso por causa de Herodíades, mulher do seu irmão Felipe, com quem se tinha casado. João dizia a Herodes: não te é permitido ficar com a mulher do teu irmão. Por isso, Herodíades o odiava e queria matá-lo, mas não podia. Com efeito, Herodes tinha medo de João, pois sabia que ele era justo e santo, e por isso o protegia. Gostava de ouvi-lo, embora ficasse embaraçado quando o escutava. Finalmente chegou o dia oportuno, era o aniversário de Herodes, e ele fez um grande banquete para os grandes da corte, os oficiais e os cidadãos importantes da Galileia. A filha de Herodíades entrou e dançou, agradando a Herodes e seus convidados. O rei disse à moça: pede-me o que quiseres, eu te darei. E lhe jurou, dizendo: eu te darei qualquer coisa que me pedires, ainda que seja a metade do meu reino. Ela saiu e perguntou à mãe: o que vou pedir? A mãe respondeu: a cabeça de João Batista. E voltando depressa para junto do rei, pediu: quero que me des agora, num prato, a cabeça de João Batista. O rei ficou muito triste, mas não pôde recusar. Ele tinha feito juramento diante dos convidados. Imediatamente o rei mandou que um soldado fosse buscar a cabeça de João. O soldado saiu, degolou na prisão, trouxe a cabeça no prato e a deu à moça. Ela entregou a sua mãe. Ao saber disso, os discípulos de João foram lá, levaram o cadáver e o sepultaram. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que a palavra do Santo Evangelho perdoe os nossos pecados, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amados, que coisa doida, né? Já pensou que cena de horror? Que cena de horror! Meu Deus, você está numa festa, daqui a pouco um bêbado, provavelmente Herodes estava bêbado, prometeu uma coisa, e a menina vai lá e pior essa mãe. Essa mãe poderia: filha, pede para ser rainha, pede uma cidade para você governar, pede para você ser a mulher mais rica do reino. Mas não, por causa de vingança, pede a cabeça do camarada que está falando a verdade. Ele está falando uma verdade e a verdade está me incomodando. Então pede, meu Deus do céu, ainda hoje é assim, viu? Ainda hoje é assim. A verdade incomoda muito, não é? E, meu Deus do céu, que coisa doida, que cena de horror, não é? Que cena de horror. Já pensou um trem desse? Os convidados ali, com a cabeça numa bandeja, o sangue escorrendo. Que coisa maluca, gente. A gente para para pensar como que o ser humano é, né? E tudo isso por causa de vingança. Ela deixou de ser a mulher mais rica, mais poderosa, para poder pedir a cabeça de uma pessoa num prato. Como o ser humano consegue ser insensato? Essa que é a grande verdade, né? Por causa da ira, por causa da raiva dessa mãe. E foi a mãe que pediu para a filha pedir isso ainda. Meu Deus do céu. Tá vendo como a gente influencia as pessoas para fazer o bem, não é? E também para fazer o mal. E aí? Que coisa, hein?